Esse aqui se chama maninho. Aí tem esse outro aqui que se chama pretinho. Essa aqui se chama... esqueci. Sabe que velho é assim, né? Esquece as coisas. Esqueci o nome dela. Bibi. Essa aqui é Bibi. Aí os outros saíram para brincar. Porque sabe que gato é assim, né? Quem mora na agricultura, né? A gente procura os gatos, cachorros, estão tudo no mundo, né? Aí aqui tem um mato bonito, aqui é dentro de casa, né? Tem uma mata, ó, aqui a gente mora em sítio, então é muito gostoso, né? A gente colhe daí fruta, né? Colhe verdura, tem bananeira, tem laranja, tem goiaba, ameixa, mamão, tem muita coisa. E a minha pequenininha aqui, ó. Aqui tem a minha princesinha, a Belinha. Olha a Belinha, gente. Ela tem medo porque eu pego ela para dar banho e ela tem medo de mim.